Bonecos que ganham vida, que encantam e divertem. Florianópolis vive a magia de mais uma edição do Festival Internacional de Teatro de Animação. O FETA Floripa chega à 5ª edição, dando ao público infantil acesso a peças de diversas regiões do Brasil e do mundo. Uma forma de crescer, reconhecendo a arte como parte da construção de si mesmo. Vamos ao Centro de Eventos da UFSC, um dos locais do evento, onde está o repórter Pedro Cune. Pedro, você está com um grupo especial aí, né? Conta pra gente, bom dia. Bom dia, Pedro Paulo. É especial, sim, é o grupo Sobrevento de São Paulo, com a peça Cadê Meu Herói? É uma releitura daqueles romances de cavalaria, mas não é um romance comum, não. Dá só uma olhadinha. Alô, 0800? Oi, boa tarde, aqui quem fala é Colherzinha de Mel. É isso mesmo, a princesa que está aprisionada no castelo. Eu tô ligando porque eu quero encomendar aquele herói que vocês estão anunciando na TV. Exatamente, o mais moderno. O que vem com o brinde. O aparelho abdominal que não precisa fazer nada. Alô? Alô? Alô, moça? Alô? Agora tá pegando, tô perto da janela, pode falar. Alô? Alô? A bateria acabou! Enquanto a princesa vai ali recarregar as baterias, a gente dá uma voltinha aqui no castelo. Eu vou pedir para o Luiz Assis vir com a gente para conhecer os bastidores da peça. Luiz André, você é o ator manipulador responsável. Luiz, que peça é essa? Que ideia é essa? Por favor. Esse espetáculo é um espetáculo que tem mil surpresas, porque é um espetáculo feito para crianças que acham que já são grandes demais para ver teatrinho de bonecos. Então, a criança que vem para cá acaba vendo um super castelo, um cenário grande e cheio de surpresas. Então, nós vamos encontrar aqui mil bonecos, nós vamos encontrar helicópteros, explosões, laser, canhões e mil efeitozinhos, efeitos de luz, efeitos de explosão, efeitos de som. E aí a criança fica fascinada com isso e acaba se envolvendo com um espetáculo que ela achava que não era para ela, né? Como surgiu essa ideia? Essa ideia surgiu no meio de muitas viagens. O nosso grupo viaja muito. Então, semana passada nós estivemos na Estônia, antes na Suécia, antes na Espanha. Então, num período de um mês, a gente esteve em vários países. E num desses países, que foi na Argentina, nós conhecemos o autor desse texto. E nós pedimos para ele vir ao Brasil e reescrever esse texto a partir de um trabalho que nós fizemos com um chinês e que nos ensinou uma técnica que só nós trabalhamos aqui no Brasil, a técnica da luva chinesa, do fantoche chinês. Vamos mostrar um pouquinho dessa técnica, Luiz, enquanto acho que o herói ele já chegou, já está aparecendo aqui. Vamos botar aqui na frente do castelo para mostrar para o pessoal de casa, então um pouquinho de luta. Essa luta vai longe. Vamos então abrir a porta do castelo, o portão, para ver qual o diferencial dessa técnica, né, Luiz? A gente consegue abrir aqui o portal? Tá abrindo pro pessoal. Luiz André, essa é uma técnica chinesa, né? Qual que é o diferencial dela? O que é mais difícil fazer com esses bonecos? Olha, essa técnica, ela é um fantoche. Isso é um fantoche como a gente está acostumado a ver, né? Um boneco de luva normal. Só que ele tem uma pequena alteração dentro dele, que é o pescoço dele ser muito largo. Assim, o dedo fica solto dentro desse boneco. Os chineses acreditam, ao contrário do que nós acreditamos, que o boneco não deva ficar preso ao dedo, mas deve ficar solto na mão da gente. E é isso que permite ao boneco fazer movimentos como esse, por exemplo. Ele gira,
coisa que um fantoche não costuma fazer. Ele tem pernas e pode caminhar, ele pode dar chutes, ele pode dar estrelas, por exemplo, e pode até ser jogado para o alto e retomado na mão no meio de uma luta, né? Quando que vocês vão se apresentar? Nós vamos nos apresentar aqui hoje, é o último dia, hoje às 10 horas da manhã, aqui no teatro da UFSC. E a gente vai, a partir daqui, fazer um monte de viagens, vamos assistir, aproveitar para assistir alguns espetáculos do festival, porque isso é muito importante para a gente, esse intercâmbio que esse festival proporciona. E a partir daí, um monte de viagens que a gente tem pela frente, até um festival que nós vamos realizar no próprio teatro da gente em São Paulo também. Obrigado, Luiz André, e parabéns pela peça. A gente também está aqui com o Gustavo, que é assistente de produção. Gustavo, dá um passinho aqui para falar com a gente. Qual que é a programação de hoje? O Fita vai até quando? Então, o Fita acontece até dia 18 aqui em Florianópolis e até dia 19 na Itinerância, né? As outras 6 cidades do estado que está acontecendo. Além desse espetáculo maravilhoso aqui no Centro de Cultura e Eventos, a gente vai, tem espetáculos no Sesc Prainha, a gente tem no TAC lá no centro. O meio-dia e meio aqui na Concha Acústica da Universidade acontece a El Circo de Alaguante, dos colombianos da Garrapata. E também temos na Casa das Máquinas. Além disso, a gente tem na PAI, aqui do Itacurubi, e no Hospital Infantil. Tudo isso hoje, né? Muito obrigado, Gustavo, por passar o recado. Lembrando que as peças aqui no Teatro da UFSC e no TAC, correto? Isso. Elas são pagas, mas quem trouxer um agasalho, paga meia. Pedro Paulo, Fabiana, com vocês.